do you do, sister? Como vai você, irmã? You believe it'll be over from now on? Crê você que isso terminará de agora em diante? Our Heavenly Father, may it be over for our sister from this night on. Nosso Pai Celestial, que isto possa terminar para nossa irmã desta noite em diante. May she be healed for the glory of God. Amen. Amen. Que ela possa ser curada para a glória de Deus. Amém. Bless you, sister. Believe now with all your heart. Seja abençoada, irmã. Creia agora com todo o seu coração. Creia que isso terminou. How do you do? Como vai você? The baby? É um bebê. Oh, que coisa. Oh, que coisa. It's too bad. You're a mighty pretty little girl. Isto é muito ruim. Você é uma garotinha muito bonita. Jesus is gonna make you well now. Jesus vai te deixar boa agora. Our Heavenly Father, with my hands up on this little child, feeling down in my heart, what if it was Sarah, my daughter? Agora, Pai Celestial, com minhas mãos sobre esta criancinha, sentindo lá dentro do meu coração. E se fosse a Sarah, minha filha? It's someone's daughter. É a filha de alguém. And I pray, Father, that you will heal the little girl from this allergy. E eu oro, Pai, para que tu cures a garotinha disto, uma alergia. May these attacks leave her. May she be well in Jesus' name. E que este mal-estar possa deixá-la, que ela possa ficar boa no nome de Jesus. Amém. You're going to get over, honey. Agora você vai superar isto, querida, e ficará boa. You believe that, sister? Você creia nisto, irmã? How do you do, brother? Como vai você, irmão? We'll make it over from tonight, is that right? Vai vencer isto nesta noite, não é isto, certo? Father God, I pray that in Jesus' name that you'll heal our brother. Make him well. Deus Pai, eu oro para que no nome de Jesus, que tu cures o nosso irmão. Deixe-o bem. May it be finished right now in his life, everything finished, that he'll have faith, undoubting faith in his heart. You be well in Jesus' name. Amen. Que isto possa terminar nesse instante em sua vida, tudo acabado, para que ele tenha fé, fé indubitável em seu coração. Ele ficará bom no nome de Jesus. Amém. Bless you, God. Seja abençoado, meu irmão. I prayed for her. My mother, she's 83 years old, and she's probably has been heart trouble. Well, bless your heart. Ora, abençoado seja o seu coração. Heavenly Father, his mother, 83 years old, and suffering with heart and asthma, grant, Lord, that when this little token is laid up on her, may she get well. In Jesus' name, amen. Pai Celestial, sua mãe, com 83 anos de idade e sofrendo do coração e asma, permita, Senhor, que quando esse pequeno símbolo for colocado sobre ela, que ela possa ficar boa no nome de Jesus. Amém. Deus te abençoe, irmão, e sua mãe também. Let it be over from right now on, sister. Just let be the past. Que isto possa acabar de agora em diante, irmã. Apenas deixe que isto seja o passado. This is the future coming on. Este é o futuro se aproximando aqui. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, heal this our sister. We ask it in Jesus' name. Amen. Amen. Pai Celestial, no nome de Jesus Cristo, cure esta nossa irmã. Pedimos isto no nome de Jesus. Amém. Gone. Acabou. How do you do, brother? Gonna be over from now on. Como vai você, irmão? Isto terminará de agora em diante. Our Heavenly Father, I pray for our brother that you will heal his body and make him well. Nosso Pai Celestial, eu oro para o nosso irmão, para que tu cures o seu corpo e o deixe bem. May it be over from this hour on. In Jesus Christ's name, amen. Que isto possa
terminar desta hora em diante, no nome de Jesus Cristo, amém. Seja abençoado, irmão. Amém? Bom dia com Jesus. Deus possa nos dar um bom tempo na presença dEle, onde vamos louvar a Deus e também ouvir a palavra e assim sermos abençoados. Deus possa abençoar também os nossos visitantes que estão chegando. É clima de casamento, festa, mas não perdendo aquele sentimento de perseverança e entender que estamos num lugar onde Deus se faz presente. Deus abençoe a todos. No nome do Senhor Jesus Cristo, os irmãos que nos visitam de outras cidades e também os que, porventura, assistirão este culto pela internet. O nosso desejo é que todos sejam abençoados. Amém? Vamos cantar Sublime Graça. É um corinho 32. Sublime graça. Estamos na Tua presença, Senhor, carentes do Teu Espírito, cada dia mais, na Tua graça, Senhor. Trouxemos nossas necessidades, nossos problemas nesta manhã e entregamos a Ti, Senhor, porque sabemos que o Senhor é o socorro bem presente na hora da angústia, Senhor. Entregamos esta reunião aos Teus cuidados mais uma vez. Que tudo possa ser controlado pelo Espírito Santo, pelo Senhor. Que o Senhor possa receber em Teu trono de graça os nossos louvores, Senhor, e falar conosco através da Tua palavra, usando o Teu servo. Em nome de Jesus Cristo, nós pedimos o domínio completo para esta reunião, nesta manhã. Em nome do Senhor Jesus Cristo, nós oramos. Amém. Amém. Vamos cantar 424. Aleluia.
tem tomado-me em teus braços, tens me dado salvação. Teu amor tens derramado em meu coração. Não sei como agradecer-te pelo que fizeste a mim, e só posso dar-te agora a minha canção. Diante de ti, para dar-te graças, graças, Senhor, graças, meu Senhor Jesus, para dar-te graças. Vamos cantar 435. Canto universal. Sol. Yeah.
Então cante. Haverá. Estamos aqui só ensaiando para cantar lá. De todas as nações, louvando ao Rei Jesus. Aleluia. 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 Irmãos, aleluia, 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 a igreja toda. Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei. Amém. 387. Aleluia. Isto é verdade na sua vida, você o louvará por toda a sua vida, nas lutas, nas provas, na alegria, na saúde, na doença, você louvará a Deus? Ele é o nosso escudo. Ele quer ouvir sua voz. Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei, pois teu fôlego é a minha vida. E me leva até o céu. Aleluia! Já vi fogo e terremoto. Aleluia! Vento forte que passou. Já vivi tantos perigos. Oh,
Vamos nesta hora recolher as ofertas com os diáconos. Senhor Deus, obrigado por mais essa vez, nesta manhã, que o Senhor tem nos dado, Senhor, Tua graça, para nos reunirmos junto nesta manhã. Tu abençoe a cada um, ficando no comando de todas as coisas, Senhor. Te agradecemos, ó Deus, pelas ofertas que vamos recolher de Teus filhos nesta manhã. Que Tu abençoe, no precioso nome de Jesus Cristo. Amém. Após as ofertas, número 172, eu era um pecador. A minha alma estava longe do caminho dos céus. Eu era cego e desprezível pecador, mas Jesus já transformou minhas trevas em luz quando Ele estendeu Sua mão para mim e me trouxe para a mensagem da hora, mensagem revelada para esta era final. Estava longe do caminho do céu. Eu era cego e desprezível pecador, mas Jesus já transformou minhas trevas em luz quando Ele estendeu a Sua mão para mim. Você pode levantar as suas para Ele? Quando Jesus estendeu a sua mão, quando Ele estendeu a sua mão para mim, eu era pobre e perdido, sem Deus, sem Jesus. Quando Ele estendeu a sua mão para mim, agora me regozijo desde que eu aceitei, e na tempestade eu posso sossegar, pois com Ele estou liberto no perigo e do mal. Para mim, quando Jesus estendeu a sua mão, quando Ele estendeu a sua mão para mim, eu era pobre e perdido, sem Deus, sem Jesus. Quando Ele estendeu sua mão para mim, aleluia, Jesus, aleluia, obrigado, Senhor.
Aleluia, aleluia. Número 181. Bem-aventurado que confia no Senhor, como fez Abraão. Ele creu ainda que não via, e assim a fé não foi em vão. É feliz quem segue fielmente os caminhos santos do Senhor. Na tribulação é paciente, esperando no seu Salvador. Os heróis da Bíblia Sagrada não fruíram logo seus troféus, mas levaram sempre a cruz pesada para obter poder dos céus. E depois saíram pelo Cristo Salvador. Quem quiser de Deus terá coroa, passará por mais tribulação. As alturas santas ninguém voa sem as asas da humilhação. O Senhor tem dado aos seus queridos parte do seu glorioso ser. Quem no coração for mais ferido, mais daquela glória há de ter. Quando aqui as flores já fenecem, as dos céus começam a brilhar. Quando as esperanças desvanecem, o aflito crente vai orar. Os mais ainda cantar 429. Que bela história. Que bela história. Isso é céu, a glória. Nasceu Jesus, meu Redentor, nasceu humilde, desprezado e pobre.
que coisa linda. Primeiro me amou? Amém. Vamos cantar esse hino, esse corinho. Eu amo. Bom dia, irmãos, amados, queridos irmãos e irmãs, todos os convidados. Eu vou agora falar até que os noivos chegam, né? Mas a minha filha disse que ninguém deles chegou ainda, né? Foi marcado para as 10, mas antes disto a gente tem alguns anúncios a serem feitos. E depois quem vai ministrar tanto a mensagem de púlpito aqui quanto a ministração do casamento é o pastor Raul Rosa. Um gosto deles, um pedido deles, eles disseram: nós queremos as bênçãos, a bênção dos dois pastores. Então nós vamos aguardar eles virem, eles chegarem. Enquanto isso, tem alguns anúncios a serem feitos, oração, pedidos de oração. E eu quero, desde já, comunicar à igreja que não haverá culto à tarde, porque depois tem que remover todos esses enfeites aqui. E também a promessa de mais chuva, né? E o Marcelo já chegou? Marcelo também não veio, né? Enquanto ele não está, talvez seja melhor, né? Ele pediu para mim pedir desculpas à igreja por não poder convidar a todos para o almoço, né? Eles estão fazendo só para os familiares, né? E eu quase aplaudi isso, porque nessa temporada de pandemia é bom evitar aglomeração, principalmente festa, né? Então, os irmãos da igreja, desculpem ao irmão Marcelo e irmã Nelma por não lhes convidarem, né? E eu quero aproveitar que eles não chegaram ainda. Se tem algum aniversariante, como nós sempre fazemos, pode vir à frente. E nós vamos
orar por você, agradecer junto com você por mais um ano que você passou. Pode ser de casamento também, se tiver, né? E assim que eles chegarem, nós vamos, então, anunciar a entrada. Deus abençoe, Deus abençoe. Né? E teve festa? Não? Nem vocês dois? É, mais alguém? Nós vamos, então, orar. E aqui tem um pedido de oração por viagem. O irmão Ítalo vai a São Paulo, né? É, precisa ir, e ele pede as orações da igreja, o levantar de mãos para que a sua viagem seja produtiva, né? O resultado que precisa produzir. É o José. José de quê? Uhum. É o colono do irmão Valdir. É, exagerou na bebida e está internado, não está muito bem, né? Ele só não foi porque Deus não quis levar ele ainda. Dá mais uma chance, né? Então, nós vamos levantar as mãos e vamos agradecer a Deus por essas duas irmãs, por mais um ano. E pela viagem do irmão Ítalo, como também demais pedidos do senhor José, precisa da graça de Deus. Querido Pai Celestial, em nome de Jesus Cristo, teu Filho amado, nós estamos reunidos nesta manhã tão gloriosa, tão abençoada, terra molhada, nossos corações também sendo regados com o orvalho da tua presença. Senhor, muito obrigado por nos dar este dia, mais um dia, que possamos, Pai, ter sabedoria para gastá-lo, para fazer o bem, para ajudar, para ser cura, libertação, dar vida eterna, porque o teu profeta diz que a noiva, ela é doadora também de vida eterna. Senhor, ajuda todos nós a prosseguirmos a cada passo. Peço-te pelos noivos desde já, essa cerimônia que vai acontecer daqui a pouco. Rogo-te que o Senhor seja a porção para cada um, tanto para o pastor que vai falar, como para quem vai ouvir. Senhor, não só para os noivos, mas para toda a igreja, pois a igreja é formada de famílias, e famílias precisam, de vez em quando, ouvir, Senhor, acerca de vida conjugal. Deus amado, ajuda todos nós a prosseguirmos. Agradeço-te, Senhor, mais uma vez por essas duas irmãs, pelo trabalho que desempenham aqui na igreja e na comunidade. Que a graça do Senhor seja com elas, Pai, com o lar delas, a família. Meu Deus, em nome de Jesus Cristo, sou muito grato por eles, as duas famílias que trabalham para o bem-estar e para o bom andamento dos cultos. Deus, continue abençoando, Pai. Peço-te pelo irmão Ítalo, Pai, por sua viagem, para que ele possa ser livre de todos os acidentes. Meu Deus, abençoe, Senhor, que a graça seja com ele no ir e vir, Pai. No nome de Jesus Cristo, pedimos pelo senhor José. Não sei o seu sobrenome, mas o senhor sabe exatamente o quarto ou a sala que ele está lá no Hospital São Vicente. E todos os demais, Pai, tu sabes aonde tem enfermos, irmãos nossos, Pai, passando por momentos difíceis. Deus amado, em nome de Jesus Cristo, nós oramos por cada um deles. Amém. Amém. Podem voltar. E vocês vão assentar enquanto não chega a hora. Moanírio ainda está aqui atrás? Moanírio vai cantar mais conosco até que eles cheguem, aí eu vou
coordenar a entrada. Pastor Raul vai pregar e ministrar a cerimônia. Depois da cerimônia, eu vou dedicar para eles o Salmo 128, da minha parte. Então, irmão Anírio. Número 87. Só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus. Só o Senhor é Deus. Cantemos com muita alegria, dizendo que só o Senhor é Deus. De novo. Só o Senhor. Oh,
só foi feita. E Deus respondeu. Refúgio verdadeiro, número 94. Seguro estou, não tenho temor do mal, que eu estou guardado por meu Jesus. Seguro estou, não tenho temor do mal, sim, guardado pela fé em meu Jesus. Não posso duvidar desse amor leal. Não me deixará, mas me abrigará do pecado que o me vem livrar. A sua graça não me recusará, se Jesus é quem me pode sustentar. No consolação tem meu coração descansando no poder de Deus. Que consolação tem meu coração descansando no poder de Deus. Ele tem prazer em me proteger. Descansando no poder de Deus, descansando nos eternos braços do meu Deus, estou seguro, descansando no poder de Deus, sempre a vou, bem contente estou, descansando no poder de Deus.
paz e amor junto ao meu Senhor, descansando no poder de Deus. Descansando. Estou seguro, descansando no poder de Deus. Luta sem cessar. Ei, vai meditando nisso. É descansar em Deus. Não me deixará. Ele te dará força. Descansa. Aleluia. Descansa. Conforme a tua infinita graça, vamos cantar 225. Conforme a tua infinita graça, ó Pai, contra ti.
Nós vamos aguardar o sinal ali da coordenadora. Enquanto isso, pode tocar, deixar o fundo musical aqui. Está faltando chegar um casal ainda. É por isso que a noiva não foi ainda, né? A noiva de Cristo. Vamos cantar mais um hino, irmão Anírio. Já foi lá para trás? Nós vamos esperar então, com paciência. Esperei com paciência. Por isso que é bom ser cantor, né? Nós precisamos é mais do Espírito Santo. Amém. Vamos cantar 328. Vem Espírito Divino, vamos fazer um coral aqui para que esse hino suba, né, como os outros. Nós cremos que subiu e chegou ao trono de graça. Vem Espírito Divino, grande ensinador. Vem demônios nas almas, Cristo Salvador. Mestre,
nós também. Sobre nós também. Mestre, Senhor, domine todo o ambiente, Senhor. Nos ajuda, meu Deus. Pois bem, irmãos, irmãs, prezados convidados, nós vamos ler o repertório ao gosto da noiva, foi o que ela pediu. Primeiro vai entrar o noivo, Jeriel. Em seguida, as testemunhas, irmão Anírio, Marcélia, irmão Cláudio e Rosiane, de Irlândia, e Silas, e Lucas e Eunice. Depois a florista Maísa, e os pajens Joseph e Eloá, e em seguida é a noiva. E depois da cerimônia vai ter o hino Eu Prometo. É a irmã Andressa, irmão Malaquias. E depois disto, então, vem a entrada das alianças, depois do voto, né, do sim. Então, vai entrar a portadora da aliança para ser entregue ao casal. E essa entrada vai ser feita por Sofia e Brian. Sofia e Brian. E entre essas entradas está coordenado a respectiva música, né? Respectiva música para cada entrada dessa. Pastor Raul vai ministrar isso, esse casamento, a pedido da noiva, né? E do noivo. E nós estamos de acordo com isso. Desejamos as bênçãos do Senhor para cada um, não só deste casal, mas para cada um de vocês que estão presenciando este momento. Então, irmão Malaquias. Thank you.
Aleluia. Deus continue neste lugar com todos nós. Nós cremos de coração que Ele está presente, né? Eu devo falar de 30 a 40 minutos numa mensagem endereçada a todos nós, a toda a igreja. Perguntei se eles queriam se assentar, me veio a notícia que vocês vão ficar em pé mesmo. Mas dá um sinal aí para um diácono se trazer uma cadeira aí para vocês se assentarem, né? Concordam? Vamos continuar em pé mesmo? Vamos ficar? Ah, é bom sentar. Cadê um diácono? Será possível duas cadeiras, irmãos? Se for possível, providenciem, por favor. O pastor já deu boas-vindas a todos, e eu também, da minha parte, faço o mesmo. Se não tomar mais tempo, nomeando alguém de um lugar, de outro lugar, de uma congregação, de outra, mas que Deus abençoe a todos, que todos se sintam bem e se sintam em casa. Então, eu vou convidar a igreja para ficar em pé e para lermos um versículo no livro de Provérbios, capítulo 20. Provérbios, capítulo 20, eu vou ler o versículo 25. Poucas pessoas com a Bíblia ou procurando, então eu vou ler. Laço é para o homem dizer precipitadamente, é santo, e feitos os votos, é então inquirir. Vamos orar, vamos fechar nossos olhos. Bondoso Deus, eterno e perfeito, que escreveu a Bíblia Sagrada e a deixou entre nós, deixou conosco, para nos guiar, Senhor, iluminar nosso caminho, dirigir nossas ações, nos livrar do mal, das quedas, dos laços. Te pedimos, Deus eterno, enquanto estamos reunidos, e com esse motivo maior, o enlace deste casal, que traz tantas lembranças, e motivo de alegria, de companheirismo, de felicidade. Que o Senhor nos ajude enquanto falamos com todos nós, alguém que já casou, outros que esperam se casar. Senhor, fale conosco, na sua bondade, Senhor, e misericórdia. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Podem se assentar, irmãos. Diz que abençoe o pastor Daniel. Irmão Bidico, ontem, ou desculpe-me, irmão, o senhor Evaldo, veio conversar comigo dizendo, o senhor fez o casamento do Pedro, depois o senhor fez o casamento do Marcelo e agora fazendo o casamento do irmão Gisiel. Um prazer, é uma honra, embora isso me deixe um pouco velho, não é? Até quando, não é? Será que ainda vou fazer casamento do filho de vocês? Que assim seja, não é? Se ainda aguentar falar até lá, não é? Com 90, um microfone bom, às vezes ainda fala alguma coisa, não é? Bem, irmãos, então agora é 10h30, 11 horas, 11h10 no máximo, vou descer ali e então ministrar o enlace, a cerimônia em si, não é? Do casamento. Mas nesses minutos vamos pensar na palavra que lemos e em outras que vamos ler.
laço é para o homem dizer precipitadamente: é santo. E feitos os votos, então inquirir. Está explicado que é um laço, e muitas pessoas foram laçadas, estão laçadas com este laço. Encontra uma moça, encontra um rapaz, principalmente no mundo religioso, e precipitadamente acha que encontrou uma santa, né? Encontrou um santo. E ele é filho do pastor, ele é filho do diácono, ela é isto e aquilo. Encontrei uma santa. Posso me casar tranquilo, nunca vou ter problemas. E depois de feito os votos, aí é que vai inquirir e descobrir que não existe santa e não existe santo neste mundo de pecadores. Você tem que ter consciência de que ela é humana, ele é humano, ela é uma pecadora, depende, dependeu e depende da graça de Deus. Você, do mesmo jeito, todos nós. Não há santo aqui para que você pense que casando com uma santa não teria dificuldade, não teria problemas. Mas então, vamos ler a Escritura e ver que o próprio Jesus também, querendo ter uma companheira, querendo ter uma esposa, uma noiva, ele procurou, ele aceitou, ele recebeu uma noiva que não era santa. Vamos ler a Bíblia Sagrada, primeiro na carta aos Romanos, capítulo 5. Versículo 6 em diante, onde está escrito: porque Cristo, estando nós ainda fracos, morreu a seu tempo pelos ímpios. Porque apenas alguém morrerá por um justo, pois poderá ser que pelo bom alguém ouse morrer. Mas Deus prova seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Então, você aceitou ser noivo, se casar com a irmã Thalia, não é isso? Thalia ou Thalia? Thalia? Sabendo disto, que ela é uma pessoa que vai depender do seu amor. Este amor é incondicional. Este amor é um amor vindo de Deus. Escute este versículo de novo. Mas Deus prova seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, sendo nós ainda pecadores. Amém, irmãos? Estão entendendo o raciocínio? Que Deus não achou uma noiva santa. Ele casou-se. Ele comprometeu-se com uma noiva que ele sabia muito bem que ela estava condenada, que ela era pecadora, que ela ia lhe dar trabalho. Ele ia ter que santificá-la,
conforme nós vamos ler mais agora na carta aos Efésios, capítulo 2, onde está escrito assim: entre os quais todos nós também antes andávamos nos desejos da nossa carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos, e éramos por natureza filhos da ira, como os outros também. Mas Deus, que é riquíssimo em misericórdia, pelo seu muito amor com que nos amou, estávamos perdidos, mas Ele nos amou. Estando nós ainda mortos em nossas ofensas, nos vivificou juntamente com Cristo e nos fez e nos ressuscitou juntamente com Ele e nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus, para mostrar nos séculos vindouros as abundantes riquezas de sua graça, pela sua benignidade para conosco em Cristo Jesus. Veja isto, irmão. Nós vamos formar um quadro rapidinho em nossa mente aqui. Éramos perdidos, condenados, mas Deus nos amou e nos ressuscitou juntamente com Cristo, nos aceitou, nos abraçou, nos perdoou, se comprometeu conosco, casou-se conosco pela palavra e, terminando isto, nos fez assentar em lugares celestiais com Cristo. Vocês se amou esta moça, você a aceitou, tudo foi feito e aqui estamos realizando a cerimônia. Daqui vamos sair para o almoço da família, vamos nos assentar, provavelmente, numa mesa como está aqui. Nos fez assentar em lugares celestiais. E nós vamos então concluir que quando isso estiver acontecendo, acabou o casamento. Fizemos o casamento, acabou o casamento. Já almoçamos, já comemos, acabou o casamento. Mas é aí que eu vou ler um pouco das palavras do profeta e da própria Bíblia, que aí é que começa o casamento. O casamento não acaba ali com o almoço. Aqui acabou as cerimônias, acabou a festa, acabou os fogos, acabou esse companheirismo, mas realmente ali, dali em diante, é que vai começar o casamento. E que vocês terão que saber o que fazer durante esse tempo, todo este tempo. Porque, amados, nesta vida aqui, irmão, eu vou ler, irmão Geriel, é uma passagem que simplesmente tipifica, lembra de uma outra vida, num outro lugar. De onde viemos, que estávamos na mente de Deus, nos encontramos aqui, nessa condição de pecadores e de fracos, sem saber o porquê, amamos uns aos outros, amamos a esposa. Eu vou ler isto, mas então vamos ter durante esta vida que suportar, que tolerar e que lutar, sabendo de uma coisa,
que não vai terminar isto aqui. Um dia você verá esta moça no estado de santidade, glorificada. Você verá este homem em um mundo onde não teremos mais trabalho, lágrimas, onde não teremos mais que orar por paciência, não teremos mais que perdoar. Sabia disso? Eu vou ler o profeta dizendo para nós estas palavras, que é tão consoladora, pelo menos para mim, e creio que para todos os filhos de Deus. O profeta disse: ódio teve um começo e então tem que ter um fim. Amor não teve um começo, então não terá fim. Ódio é para sempre, amor é eterno. Ódio começou e ódio findará. Amor nunca começou e nunca findará. Veja, isto é eterno. É grande, é tão profundo que a nossa mente quase não consegue entender. Mas é falado por profeta de Deus. Amém? Você crê nisto? Que o amor é eterno? E quando um homem ama uma mulher e casa com ela, porque ela somente é bonita, casa com ela por causa da beleza física, haverá então um fim para isto. A Escritura diz em Provérbios 31 que enganosa é a beleza. É um laço. Mas então, quando um homem se casa com uma mulher somente porque ela é bonita, haverá então um fim nisto. Porém, quando um homem acha uma mulher que ele ama, e ele não sabe o porquê, posso admitir, talvez você se zangue com isso, mas a gente pode admitir que pode ter moça mais bonita do que ele. Né? E pode ter rapaz mais bonito do que o Jeriel. Vocês são novos, podia esperar mais, escolher melhor. Mas quando começaram a se gostar, quem sabe, nem sabia o porquê. Né? Porém, quando um homem acha uma mulher que ele ama, ele não sabe porquê. Porém, ele a ama. E ela acha o homem que ela ama. Não faz mal como ele é de aparência. Você achou um moço lindo, não é? E você também achou uma menina linda. Mas não é baseado nisto que é o amor, que vai vencer este mundo e vai continuar na eternidade. Aleluia! Não faz mal qual seja a sua aparência. Ele a ama, ela o ama. Aquilo é um companheirismo ou um companheiro na glória. Amém? Veja onde eu li em Efésios, que ele aceitou a noiva para, como vou ler mais, para viver com ela nesta condição de sofrimento e de pecadores. Ele é que desceu a nosso nível. Ele é que compreende esta nossa condição. Mas com o conhecimento, com a sabedoria, com a promessa de que um dia ele terá a noiva gloriosa do jeito que ele viverá com ela eternamente. Aleluia. Amém. Este é um companheiro na glória. Morte, nem nada mais, jamais poderá separá-los.
A morte, então, não poderá separá-los. Amor eterno não morre, porque eles são da eternidade. E eles deram um passo para dentro do espaço de tempo e retornarão de volta para a eternidade. Eternidade tem caído para baixo dentro de um corpo chamado tempo. Daí ela volta direto para cima, para a eternidade, outra vez. Ela não pode perecer. Aleluia, irmãos. Amém? Então, veja, eu vou ler mais na carta aos Efésios, no capítulo 5. Versículo 25. Vós, maridos... Ele é noivo ainda, né? Vós, maridos... Vós, maridos, amai vossas mulheres, como também Cristo amou a igreja, e a si mesmo se entregou por ela. Amai vossas mulheres, como também Cristo amou a igreja. E Cristo amou a igreja, sabendo da condição da igreja, sabendo da fraqueza da igreja. Cristo aceitou a igreja com toda a condição de fracasso, de queda, de sofrimento, de pecado. Homens, vós, maridos, amai vossas mulheres, vossas esposas, como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela. Amém? Aleluia! Eu tenho a experiência de casado, tenho a experiência de pastor também, e sei de uma coisa: o clima de hostilidade, de aborrecimento, o clima de tristeza, de separação, de ódio, de ira, que tem numa casa onde todos conhecem a Bíblia, o primeiro culpado deste clima está existindo dentro de casa é o homem. O homem, Deus pedirá conta dele, porque Deus lhe deu esta responsabilidade e nos deu o exemplo em Cristo Jesus de como ser o cabeça do lar e fazer com que o amor triunfe sempre. O clima de paz e de perdão predomine sempre. Como foi que Cristo fez isto? Se entregando a si mesmo. Amém? Se rendendo a si mesmo. Não cobrando de mais ninguém, antes dele praticar, ele não cobra de ninguém. Então eu sei, quando o clima no lar fica nesse clima horrível, está faltando uma coisa, e eu sei que está faltando em mim. Renda-se, homem. Aceite que a culpa é sua. Assuma o seu lugar. Entregue-se a si mesmo a Deus. Faça uma madrugada com Deus. Faça um dia de jejum com Deus.
Não clame para a mulher fazer. Não mande os filhos fazerem. Não culpe os cachorros. Não culpe a sogra. Não culpe os vizinhos. A paz vem do Espírito de Deus. Amém. Quando ele acha um coração, um homem responsável, que ame sua esposa como Cristo amou a igreja, reconhecendo que ela sempre dependerá disto. Ele a terá que levar até que um dia a gente saia desta condição e vamos nos encontrar em um lugar onde ela será gloriosa, ela não dará mais trabalho, onde você não terá mais que jejuar e orar. Aqui está escrito: vós, maridos, amai vossas mulheres como também Cristo amou a igreja e a si mesmo se entregou por ela, para a santificar. Amém? Ele não achou uma igreja santa. Ele casou com uma igreja impura, mas para a santificar. Amém? Então, homem, então nós sabemos disto, que esse processo de santificação é um processo para a vida toda. O profeta de Deus disse: casamento é trabalho árduo. Não é só acabamos o almoço, acabou o casamento. Casamento é trabalho árduo. Para um casamento bem-sucedido, precisamos estar dispostos a trabalhar nele diligentemente e constantemente. Amém? Aleluia, irmãos. Jesus amou a igreja, casou-se, comprometeu-se com ela, para a santificar. Aleluia. Diz o verso 27. Para a santificar, purificando-a com a lavagem da água pela palavra. Para a apresentar a si mesmo igreja gloriosa. Aleluia. Veja que não vai acabar aqui. Jesus suportou, está suportando a igreja, está perdoando-nos diariamente, está nos salvando diariamente, está nos levantando todos os dias das nossas quedas e depressões e medo e incredulidade. Está com ela, está carregando em seus braços, porque ele sabe que um dia ele que começou a boa obra, ele irá completá-la. Amém. E ele vai encontrar esta mesma esposa, que agora ele está com ela aqui no sofrimento e na dor, no nível do pecado e dos problemas. Mas ele tem aquela certeza que um dia ele a apresentará para si mesmo, igreja gloriosa, amém, sem mácula, nem ruga, nem coisa semelhante, mas santa e irrepreensível. Aleluia. Tem gente que não gosta desse pensamento, que vai ter família lá, ela será sua, amém? Ela será sua eternamente. Arrependeu agora de ter vindo aqui?
Tem uma piadinha do velho que encontrou a velha lá, não é? Ô, minha velha, não, nosso compromisso era só até que a morte nos separasse, não é? Mas Jesus não fez um compromisso com sua igreja até que a morte nos separasse. Amém? O amor dele é amor eterno para com sua igreja. E um dia ele a apresentará para si mesmo. Igreja gloriosa, sem mácula, sem mancha, sem sofrimento. Aleluia! Eu gosto disso. Eu gosto muito disto. Casamento é trabalho árduo. Para um casamento bem-sucedido, precisamos estar dispostos a trabalhar nele diligentemente. Manter acesa a chama do amor. O zelo, nunca se preparar mais para qualquer outro evento do que você se prepara para manter de pé seu casamento. Nada no mundo deve ser mais importante para você do que fazer este homem feliz, nas mínimas coisas que ele gostar. Porque agora parece que é só vocês que existem, todos aqui é um zero à esquerda. O amor de vocês é lindo. Esse movimento de casamento é lindo. Mas com o passar dos dias, começamos a deixar apagar. Mas Provérbios 31 diz que a sua lâmpada, a lâmpada da mulher virtuosa, não se apaga de noite. Aleluia. Você, homem, nunca deixe nada no mundo se tornar mais importante do que a felicidade de sua companheira. Teve um homem que trabalhava e tinha uma árvorezinha no quintal da casa dele, na frente da porta da sala. E um dia o patrão dele foi levar ele em casa porque tinha dado tudo errado para aquele funcionário naquele dia. O carro estragou, ele se machucou e outras coisas mais aconteceu de ruim. E o patrão disse, eu vou te levar na sua casa hoje. E ele foi com o patrão. Quando desceu do carro, o patrão disse, eu vou chegar na sua casa um pouquinho. Ele disse, vamos. Aí ele chegou e pôs as mãos em cima daquela árvorezinha. Deixou as duas mãos ali um pouco, e aí bateu a mão uma na outra, e o semblante mudou. Ele sorriu para o próprio patrão, ele entrou em casa, abraçou a esposa, abraçou os filhos, com o mesmo sorriso e entusiasmo de sempre. E o patrão admirou e disse, mas por que você fez isso? Pôs a mão aqui nesta árvore, e depois você mudou de postura, de semblante, e tratou tão feliz sua família. Ele disse, patrão, eu fiz um pacto com esta árvore. Ela é a árvore dos meus problemas. Eu não tenho direito de trazer os meus problemas e passá-los para minha esposa. Quando eu ponho as mãos aqui sobre esta árvore, eu estou deixando aqui meus problemas do lado de fora da minha casa. Não vou derramar sobre meus filhos as minhas dificuldades, o meu sofrimento, o meu fracasso do dia. É um grande exemplo para mim. Amém? Você não pode, não deve, porque casamento é trabalho árduo. Você tem que zelar dele como Cristo zela da sua igreja. Você tem que pensar o que a entristece e o que a alegra. E trabalhar para as coisas boas. Aleluia. Amém? Meu Deus, acabou meu tempo.
nós nos tornamos, precisamos estar dispostos a trabalhar nele diligentemente. Nós nos tornamos o que fazemos com frequência, e nossas vidas refletem e são o resultado do que fazemos constantemente. Entretanto, não é um talento que nos faz bem-sucedidos, mas é a nossa disposição para nos conduzir em tal caminho que trará paz e harmonia. Amém? Não é talento. Porque se fosse talento, os grandes artistas, atores, cantores, não se separavam da família. Não é dinheiro. Dinheiro compra uma casa, mas não compra um lar. Compra remédio, mas não compra saúde. Compra um terno, mas não compra o amor. Não é um talento que faz uma família permanecer de pé, mas é a sua disposição de dizer: eu sou responsável por manter a paz na minha casa. Eu sou responsável por fazer meu marido feliz. Hoje o celular está destruindo famílias. Está destruindo o casamento. Ele vale mais do que o marido para a mulher. Ele vale mais do que a mulher. Não dão mais atenção para o outro. Que Deus tenha misericórdia de você, de todos nós. Que isto não aconteça com nenhum de nós. Como o tempo passa depressa, eu tenho que ler um pouquinho assim, bem corrido, eu tenho 8 minutos aqui. O profeta diz assim: faça o máximo para suprir as necessidades básicas um do outro. Se alguma dessas necessidades não for suprida, há um vácuo. E isso faz com que o outro se sinta insatisfeito de alguma forma. Essas necessidades não supridas podem levar à frustração e à infelicidade. Isso pode fazer com que procuremos suprir essas necessidades em outro lugar. E pode significar problema no casamento. Tem homem que é finíssimo, é uma seda para tratar a esposa dos outros, com a educação para tratar com outra mulher, e bruto igual um cavalo quando vai falar com a esposa. E o homem e a mulher têm mais necessidade de respeito, de honra, do que de comida. Aleluia. É muito melhor você viver com pão seco, viver numa casa onde não tem fartura de alimento natural, mas o amor reina naquele ambiente. Palavras de educação, um valorizando o outro. Até dizem que para 2 reis o mundo é pequeno, mas 2 mendigos dormem numa cama só. É a pobreza, é a humildade, é o trabalho que faz união. Aleluia! Por isso Cristo não está aqui com sua riqueza eterna, manifestando o seu poder eterno. Ele está aqui dentro dos nossos limites. Ele está aqui dormindo conosco em nossa caminha de campanha. Mas ele sabe que um dia ele tirará esta noiva daqui. Aleluia. Não deste mundo podre, mas desta condição. Tenham interesses mútuos. Vocês precisam de algo que seja interessante para ambos conversarem
e partilharem. Tente se envolver principalmente nas atividades que vocês dois podem desfrutar juntos. Sabe fazer pão de queijo? Sabe fazer bolo? Ajude ela. Até onde você não atrapalhar, não é? Porque senão atrapalha. Passem tempos juntos. Amém? Lembra do celular de novo? Passem tempos juntos. Fazendo projetos, passeios, visitas, ou falando sobre a palavra, orando juntos, etc. Porém, criem uma atmosfera de unidade ou de intimidade ao partilhar interesses que os dois possam desfrutar. Tenha interesse no que o seu cônjuge está fazendo. Estejam envolvidos de alguma forma, servindo um ao outro. Você ama a quem você serve. Isso significa, tente encaixar-se nas atividades individuais dele ou dela. Compartilhe esse interesse. Seja a melhor apoiadora de seu marido. Ou o marido pode aprender que, já que ela gosta de cozinhar, ele pode fazê-la se sentir especial ao passar um tempo ajudando no preparo, principalmente cortando cebola. Ou ele pode perceber que elogiá-la ou admirá-la enquanto faz seu trabalho será uma grande motivação para ela. Amém? Não adianta presentes de Natal, presentes do aniversário, caros, e o resto da semana, o resto do mês, o resto da vida, sem nenhum gesto de carinho. Uma mãe recebendo um buquê de flores de uma filha no Dia das Mães, ela recebeu o buquê e começou a chorar. E a filha disse: mãe, mas eu trago uma flor bonita para a senhora começa a chorar. Disse: minha filha, isso me dói, porque isso reflete a sua hipocrisia. Reflete a sua hipocrisia. Eu preferia, minha filha, que você fosse minha amiga durante o mês, durante o ano, durante a vida. Não quero presente, não quero dinheiro. Quero seu amor, quero seu respeito. Quero sua presença, quero sua atenção. É isto que faz a vida ter sentido. Jesus não morreu por ouro e prata. Tudo isso ele tinha, tudo isso é dele. Ele interessa em você. O profeta diz: não há presente que possamos dar a Deus a não ser nossos corações. Quantos fizeram convite para Jesus estar presente? Senhor, vá, Senhor, fique conosco. Sem tua presença, tudo perde o sentido, Senhor. Tudo é carne, tudo é natural. Fique conosco, deixe-nos sentir que o Senhor está feliz conosco. Louvado seja Deus. Gosto de ser fiel no meu tempo. Por isto, lembrando sobre o amor eterno, lembrando sobre aleluia. Só vou ler isso para nós descermos ali e assim ministrar. Esse pedacinho aqui também. Para a mulher, o afeto é a força da união. Portanto, crie
um ambiente de afeição que expresse seu amor por ela. Um ambiente. Se a mulher não recebe amor de seu marido, tudo na vida, todas as outras conquistas se tornam insignificantes ou sem valor nenhum para ela. O casamento é honrável, mas deve ser feito com oração e reverência. E o amor genuíno por aquela mulher irá uni-los para sempre. O que ligardes na terra será ligado no céu. Quando você estiver andando rua abaixo, ela pode estar velha, grisalha, enrugada, mas você ainda a ama da mesma maneira que quando ela era uma mulher jovem e bonita. Você pode ficar com os ombros caídos, calvo, enrugado e tudo mais, mas ela ainda vai amá-lo como fez quando você tinha ombros largos e cabelo encaracolado. Se realmente for de Deus, pois vocês estão olhando. Olha, irmão, quantos de nós nem lembramos, nem pensamos, mas devemos olhar para esta verdade eterna. Aleluia. Vocês estão olhando para o momento em que atravessarão o rio além. Quando voltarão a ser jovens homens e mulheres novamente. Para viverem juntos para sempre. Essa é a promessa eterna de Deus. Vocês creem? Amém? Creem que Deus fez essa promessa? E lá então, meus irmãos, lá é nível de Deus. Lá é nível do governo daquele que é o cabeça da igreja. Aqui é o nível da igreja, é o nível da mulher pecadora. Mas lá é o nível de Deus, uma igreja pura, sem mácula. Essa é a promessa eterna de Deus. Ele disse que faria isto. Ele é fiel nas suas divinas e eternas promessas. Aleluia. Amém. Olha o que diz o profeta outra vez sobre não achar uma pessoa santa. Eu posso ver Adão e Eva, este primeiro casal de noivinhos, lá no jardim do Éden. Eu vejo Adão lá atrás, quando ele colocou seus braços ao redor de sua noivinha para sair com ela, porque Deus os tinha condenado. E ele começou a sair com seus braços ao redor de sua querida. Adão não foi enganado. Ele não tinha que sair com ela. Mas ele saiu porque ele amava tanto a sua esposa. Ele saiu completamente consciente. Amém, homens, rapazes que vão namorar e vão ficar noivos. Você tem que ir completamente consciente. Que casamento é um trabalho árduo, mas que nem sabendo do próprio inferno, nada parará este amor, nem as águas, nem as profundezas. Aleluia! Que Adão amava tanto a sua companheira. Veja, ele saiu completamente consciente. Não importava se ela tinha que ir para a tormenta, para o inferno. Ele disse, eu irei com ela. Quando Deus olhou para baixo e viu aquele amor de um ser humano, foi tão grande que ele não podia suportar isto. Então ele disse, eu irei também. Aleluia. Eva vai para o inferno. Adão disse, eu vou com ela. E Deus viu aquilo e disse, eu vou junto. Aleluia. E quando ele voltou, ele trouxe a todos nós na redenção. Aleluia. Aleluia.
simples, muito pequeno, a cerimônia que o profeta, em todas as cerimônias de casamento, ele fazia a mesma cerimônia. Pergunto, quem se responsabiliza por esta mulher, deixando-a casar com este moço? Quem é o responsável por esta moça? Quem permite essa moça se casar? Aleluia. O pai, irmão Marcelo, e sua esposa, irmã Nelma. Queridos irmãos, estamos aqui reunidos diante de Deus e perante esse público para unir este homem e esta mulher em santo matrimônio, o qual São Paulo ordenou que fosse honrado entre todos os homens. Portanto, não é para ser celebrado imprudentemente ou levianamente, mas de forma sensata, sóbria e no temor de Deus. Nessa santa condição, essas duas pessoas aqui presentes vêm para serem unidas. Se há alguém aqui que pode apontar uma causa justa, em razão da qual eles não podem ou não deveriam ser unidos neste santo matrimônio, fale agora ou de agora em diante, cale-se para sempre. Será que todo o auditório ouviu, entendeu? Se tem alguém aqui que sabe de uma causa justa que impediria este casamento, fale agora ou fique calado para sempre. Eu sempre lembro que um dia eu fiz essa pergunta e alguém levantou a mão para coçar a cabeça e me deu um susto tremendo, né? Pensei, perdemos o almoço, né, irmão? Eu vou exigir e responsabilizar a todos, como certamente responderão no dia do julgamento, quando os segredos de todos os corações serão revelados. Se algum de vocês souber de qualquer impedimento, em razão do qual vocês aqui não deveriam legalmente ser unidos nesse santo matrimônio, confesse agora. Isso já é para os dois, não é? Se sabe de uma coisa escondida que não deveria estar de vestido branco e não confessou, confesse agora. Pois estejam seguros de que nenhum casal que é unido de qualquer outra maneira, a não ser como a palavra de Deus permite, seu casamento não é admitido por Deus legalmente. Mas, de fato, estamos crendo que vocês refletiram sobre esta solene obrigação que estão prestes a assumir e que se prepararam para entrar nela reverentemente, discretamente, sobriamente, no temor de Deus. Vou propor a vocês a aliança de casamento. Vocês vão declarar a mesma coisa enquanto unem suas mãos direitas. Vamos fazer isto agora? É uma aliança, não, sem aliança agora. Agora essa aliança só do pacto de mão aqui. Sabe qual é a mão direita? Isto. Muito bem. O noivo e a noiva dão as mãos direitas e fica assim um momentinho, é tão bom, pode tirar foto, né, irmãs? Aleluia. Esse é um pacto que Deus viu isto antes da fundação do mundo e essas mãos vão estar segurando uma outra sempre. Então, irmão, o profeta pergunta o que eu também pergunto agora. Você, irmão Jeriel, não é isso seu nome? Você, irmão Jeriel, aceita esta mulher como sua legítima esposa
para viverem juntos neste santo estado de matrimônio, você promete honrá-la e amá-la e cuidar dela na doença ou na saúde, na riqueza ou na pobreza, e renunciar a todas as outras e apegar-se somente a ela enquanto viverem? Sim. Fala de novo. Sim. Você, irmã Thalia, aceita este homem como seu legítimo esposo para viverem juntos neste santo estado de matrimônio? Você promete amá-lo e honrá-lo e cuidar dele na doença ou na saúde e renunciar a todos os outros e apegar-se somente a ele enquanto vocês viverem? Sim. Sim. Vou exigir um sinal para que esta aliança seja sempre mantida. Amém. Pode soltar as mãos. E agora, pastor, a entrada das alianças. Contigo neste altar, diante do Senhor, confirmo meu amor. Hoje a vida tem mais luz, o céu tem nova cor, pois selo este amor diante de Deus, de paz e amigos eu prometo te honrar, te respeitar, te proteger. Eu prometo te amar no meu viver, mesmo se a saúde faltar e um lar humilde eu tiver, eu prometo, vou te amar. Nós estamos hoje unidos neste altar e buscamos o amor divino, verdadeiro, puro e santo, para que o nosso amor seja o amor de Deus. Eu prometo te honrar, te respeitar, te proteger. Eu prometo te amar no meu viver, mesmo se a saúde faltar e um lar humilde eu tiver, eu prometo. Vou te amar. Irmão Geriel, então você pegue a aliança que está aqui. Está solta, não? Isso, puxa até o fim. Pastor, não quer que vocês casem, não. Ele está apertando o nó aqui. Sim. Faz favor, depois então de colocar as alianças, então o irmão Geriel vai falar, né? Alguma coisa, você pediu para falar, não foi? É? Então façam isso, coloque a aliança, depois, antes dão a oração final,
a minha parte, o irmão Geriel irá falar algo que está em seu coração. Faz favor, então, irmão. Aliança é como a eternidade, não é? Ela não tem fim, não tem começo, não tem fim. Aleluia. Faz favor, irmã Thalia. Amém. Graças a Deus. Amor, há 3 anos atrás eu te conheci. Foi ali bem perto da nossa casinha. Então eu vi esse sorriso mais lindo e não tive a menor dúvida que esse sorriso seria meu. E hoje, esse mesmo sorriso está aqui na minha frente. Na minha vida, eu sempre quis, mas Deus tem os planos deles. Uma mulher que trouxesse paz, me trouxesse conforto e que me aceitasse do jeito que eu sou. Então eu conheci você, mas você não era nada disso. Mas ao invés de paz, você me trouxe um monte de novidade para minha vida. Ao invés de conforto, você me trouxe um novo jeito de pensar, novos lugares para conhecer e um novo jeito de amar. E ao invés de me aceitar como eu sou, você me fez descobrir que eu posso ser muito melhor. Você é tudo que estava faltando na minha vida. Hoje, amor, se inicia nossa primavera. A primavera mais linda, pela sua amizade, pelo seu carinho, pelo seu respeito e principalmente o nosso amor. E eu sei que chegará o verão, o calor intenso, o calor da nossa paixão. O mesmo calor que eu vivi no dia em que eu te conheci. Essa paixão que buscarei sempre, sempre renovar todas as manhãs. Mas eu também sei que haverá dias que esse calor não será da paixão. E quando esse momento chegar, eu prometo com a ajuda de Deus, lembrar sempre que você é minha primavera. E nesse momento, vou te ouvir, eu vou te amar e te respeitar. Mas eu sei que chegará o outono, quando as cores já não têm mais brilho, quando o perfume já não para mais no ar e tudo parecer a mesma rotina. Nesse momento, eu prometo, com a ajuda de Deus, lembrar que você é a minha primavera. Buscarei trazer seu sorriso de volta, olhar no fundo dos seus olhos e trazer seu brilho e flagrância que me encanta todos os dias. Eu sei que chegará o inverno, onde as flores e as folhas estão secas, não tem mais cores e as noites serão frias. E parecer que o nosso calor não é suficiente. E nesse momento, eu prometo, com a ajuda de Deus, lembrar que você é a minha primavera. Serei fiel a você e sempre vou te esquentar com meus braços, pois eu também sei que depois do inverno, volta a primavera. Que Deus nos ajude e que nossa primavera seja sempre, mas que seja sempre longas. Eu te amo hoje e te amarei enquanto eu viver. Não pode se julgar pela simplicidade, né? Como homem romântico, que poesia. Vou te pedir a cópia depois, né?
O profeta não pede aqui na cerimônia para que eles se ajoelhem, mas seria muito difícil vocês se ajoelhar para nós orarmos aqui agora sobre vocês. Vê se não é tão difícil. Eu e o pastor Daniel vamos levantar as mãos, abençoando assim. Aleluia. Querido Cordeiro de Deus, que é o nosso caminho, nossa luz, o nosso exemplo, a nossa vida, te seguindo nós nunca nos perderemos, Senhor. Nunca iremos desviar, se andarmos após seus passos e seu exemplo, Senhor. O Senhor abençoe o irmão Geriel, a sua companheira. O Senhor sabe quantos anos eles têm para viver juntos aqui, Senhor. Quais as pontes, quais os vales, quais as montanhas a subir, Senhor. Mas siga na frente deles, Pai eterno. E assim eles vencerão. E todos nós nos reuniremos um dia num lugar, Senhor, sem sofrimento e sem luta. Aleluia, em nome de Jesus, estamos juntos, eu, seu servo, abençoando esta união, Senhor, deste casal, em nome de Jesus Cristo, amém. Agora, o profeta sempre dizia isto, debaixo desta comissão nós estamos, e ele dizia: agora, Pai, pelo poder da comissão que me foi dada pelo Deus Todo-Poderoso, para ser seu servo, e quem tem sido testemunha a mim por um anjo, sob esta autoridade eu declaro este homem e esta mulher, marido e mulher, no nome do Senhor Jesus Cristo. Estamos debaixo, Deus eterno, da mesma comissão do seu servo, e com a convicção na alma de que também, Senhor, eu e seu servo fomos chamados, temos comissão do Todo-Poderoso, e com ela em nossos ombros e coração eu declaro este homem e mulher, marido e mulher, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Vamos levantar, você pode beijar a noiva. O pastor agora tem um salmo para vocês. Amém. Querem beijar? É opcional, né? Depois... Eu quero ler para o casal, Salmo 128, versículos 1 até o 4. E eu dediquei esta mensagem para vocês, os memoriais de Deus testados pelo tempo. Parágrafo 17 até o 20, gostaria que vocês sempre tivessem à mão, porque isso vai ser muito bom para vocês. E eu peço a todos os casais que tenha esta mensagem perto da sua Bíblia, que você lê todos os dias. E quando você ler a Bíblia, lê esses três parágrafos, porque isso vai te ajudar muito. Eu não vou ler aqui para você ser curioso, chegar em casa e ler, para vocês dois também. Bom, eu quero ler o Salmo 128 e quero pedir à congregação, na hora de sair os noivos e os testemunhas, e as crianças vão sair por aqui primeiro e vocês demais vão ficar até que eu faço a oração de despedida, e então os noivos receberão os cumprimentos ali no átrio. Aqui dentro não, no átrio, você vai, né, dar seus parabéns para eles, e de coração, não é? Muito bom. Bom, Geriel, está escrito assim: bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Pois comerás do trabalho das tuas mãos, feliz serás e te irá bem. A tua mulher, irmão Geriel,
será como videira frutífera aos lados da tua casa, e os teus filhos como plantas de oliveira à roda da tua mesa. Eis que assim será abençoado o homem que teme ao Senhor. Todos nós queremos ser abençoados, e isso parte do temor do Senhor. Nós vamos levantar nossas mãos, vamos todos ficar em pé, levantar as mãos em favor, em direção a este casal, e vamos pedir a bênção de Deus. Vocês já ouviram que lutas virão, problemas virão, bem consciente, irmão Geriel, pela declaração que te fez, né? Está consciente. E quando as lutas chegarem, você lembre, você aceitou ele. Quando as lutas chegarem, irmão Geriel, lembra, ela foi a tua escolha, certo? Então, orem e Deus vai ajudar vocês em todos os momentos da vida. Querido Pai Celestial, mais uma vez, eu levanto minha mão em favor deste casal, diante deste altar. Senhor, já sabemos o que é uma vida a dois, o que é criar uma família, e eles estão começando hoje. A partir de agora, Pai, fique entre eles. Não deixe eles apenas os dois, porque o cordão de três cobras, de dobras, não se quebrará facilmente. O Senhor esteja com eles em todos os momentos de sua vida. Para a glória do Senhor nós oramos e para o benefício deles e de todas as famílias aqui. Em nome de Jesus Cristo, eu vos abençoo mais uma vez. Amém. Agora podem virar para lá e vamos ter a saída deles, né? E lá fora vão receber os cumprimentos. Não teremos culto hoje à tarde, apenas quarta-feira, se Deus quiser. Thank you.